Acha que um ser de luz vai se prestar a trabalhar com um cara que trai a mulher? Ele não vai perder a evolução dele por conta do que o outro tá fazendo de merda. Então, se o cara é mentiroso, se o cara fala que faz uma coisa e faz outra, o cara, a pessoa, a mulher, quem quer que seja. Então, do que depende o posicionamento, a eficiência e a equipe espiritual que vai estar com ele? Do próprio médico. Então, se o cara fala que não bebe, bebe. Se o cara fala que não usa droga e usa escondido. Se o cara fala que nunca faz, mas de vez em quando vai pra putaria. Não sei. Então, é daí que vai depender. Então, essa integridade, ela é de cada um. Então, a moral é o que. Ninguém precisa falar para mim que eu não preciso roubar essa caneta, eu não vou roubar essa caneta. Ela não é minha. Eu não pego na geladeira uma coisa. Ah, mas estava aqui. Trabalha na empresa, né? Então. Ah, mas tinha um negócio que estava aqui. Mas era seu? Não, então por que que você pegou? Ah, mas estava aí. Não interessa que estava aí, não é seu. Ponto. Então, isso é no dia a dia, na nossa vida. Se a gente começa a pegar duas filas, eu tô me sentindo especial. E achando que o outro. Tô lá na fila, né? Então, eu fico aqui e você fica aqui. Ah, porque eu tô com pressa. Só você que tá com pressa. Só eu que tô com pressa, né? O outro é idiota, ele que fica na fila. Eu ainda me sinto especial. No céu que eu quero viver, não existe trampo. Não existe essa. Ah, vou passar primeiro. De onde eu tirei que o outro que eu posso passar primeiro que ele? Então, é tudo isso implica um bom médium. Porque a equipe espiritual não vai se aliar. Tudo é por sintonia, tudo pelos iguais. Uma equipe espiritual de ponta não vai se aliar a um grupo meia boca. Não vai. Então, vai depender disso. Por isso, orar e vigiar 24 horas por dia. A única coisa que a gente tem, gente, é a nossa palavra. O dia que a gente morrer, não tem, porque aqui, assim, ó, estamos dormindo, se enfiamos numa confusão, o que que acontece? Volta pro corpo, né? Volta pra cá. Aconteceu uma confusão lá na rua, o que que a gente faz? Corre pra casa. No mundo espiritual não tem corpo e não tem casa. A única coisa que tem são os seus valores. É o único lugar que tem para onde voltar. É a única frequência que existe. Quais são os valores que a gente respeita ou não respeita? Só isso. Isso define o Deus não escolhe os preparados, prepara os escolhidos. Somos nós que nos escolhemos. Isso é para Qual a humanometria posição que a e gente. para todos os Isso tratamentos. para a humanometria e para todos os tratamentos. Para tudo na vida.